When I was young, I fell in love with used to hold hands. Chegamos aqui na Antonieta. E hoje é o dia do estampado, não é? Sim, vamos aproveitar que a primavera tá aí. A Cami tá criando um problema pra mim que vocês não têm noção. Porque toda semana eu digo assim, eu vou querer este aqui pro casamento da minha filha, porque eu quero um estampado pro casamento da minha filha. E toda vez chega outro. Tem um mais lindo. O que, que é isso, Cami? É, vai ficar difícil a gente decidir. Ainda bem que tem um tempinho ainda. Olha o que é esse aqui, gente. Maravilhoso. Isso aqui agora pra essa época de primavera, os casamentos, festas. Formatura, né? Olha, e depois até pra um evento mais informal, né? Toda os estampados. Vida. Eles permitem que a gente use mais. Incrível, incrível. Mix de estampas, que também é super em alta, né? Pra quem é mais ousado e nem tanto, porque eu acho esse super discreto, né? Todos super. Os mesmos tons. Não, e esse aqui também. Todos eles são lindos. A gente não sabe nem o que dizer. Vou mostrar esse aqui. Ah, é lindo. Olha todo que é esse vestido, nudezinho, gente. Um tom de berinjela e não, verde. Maravilhoso. Aí já vira e mostra as costas, que é bem decotado. Não, olha que coisa mais linda. Uhum, super elegante. Daí o que temos aqui no listrado? Ah, esse também é bem diferente. É um escândalo, não é? Deixa eu tirar ele aqui. Opa! Olha aqui. Aí ele tem um tule aqui na cintura. Aham, uhum, né? E também bem decotado olha que coisa atrás. Não, e ele tá maravilhoso. Um fendão. Né? Uma boa sandália nude aqui da Antonieta, não precisa de mais nada. Nada, né? Tá pronto. Agora tu vê aí o lado de lá, Cami. Olha isso. Olha esse aqui. Mais uma proposta com listras e flores, né? Que tá super tá, em alta. Tá, esse aqui é um ombro só, Cami. Um ombro só. E vem com essa faixinha. Ai, tô pra assim, te dizer que eu me apaixonei pra essa estampa também. Tá lindo. Nossa, tem um problema sério. Vai ser difícil. Olha que coisa mais linda. E esse azul aqui? Ai, lindo, Cherry. Bom, sou suspeita, né? Porque eu gosto de todos, não, quase lindo. Todos. Olha que lindo. Lindo. Lembrando e assim, o toque, ó, gente, né, do tecido tá muito elegante. Que a Antonieta, além dos vestidos prontos do Prêt-à-Porter, também tem sob medida, exatamente. Não é? Exatamente. Veste desde o 34, não é? Exato. Em diante. Daminhas. E veste daminhas, debutantes, vestidos também pra coquetel, pra debutante, uhum, também tem. Porque tem muita festinha, não é, Cami? As mães se veem quase loucas. Verdade. E eu quero dizer pra vocês assim, ó, que hoje eu tô saindo muito feliz daqui, porque a gente encontrou uma cliente, não é? Que veio com a filha, que é debutante, e ela veio pelo programa, disse que realmente, assim, ó, rodou a cidade. Que, e fechou aqui comigo. Que fechou aqui com a Cami, que ficou encantada, não só com o atendimento, mas também com o produto e os valores, que são super justos, exato, né? Isso enche a gente alegria, não é, muito, Cami? Muito, e aí fechou com chave de ouro, né? Porque a cliente é fã da Carmen e ainda veio buscar o vestido. Não, a gente ficou muito feliz, porque tudo que verdade, a gente indica aqui é com muito carinho, é com muita responsabilidade, com não é? E a gente acredita demais no trabalho da Cami, na proposta que a Cami deu pra Antonieta, não é? Que é maravilhosa. Obrigada, obrigada super pela bom confiança. Gosto. Não é? E a gente ama, não adianta, a gente ama de paixão. A Antonieta fica aqui na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão. É bem, tem estacionamento na frente, tem manobrista. E assim, ó, gente, eu vou ser obrigada a dizer de novo, não adianta correr pela cidade. É difícil sair daqui sem um modelo. Né? Pronto ou sob medida, a gente põe, a gente faz qualquer negócio. Com certeza. Semana que vem a gente volta com mais Antonieta. Bem-vindos ao Primavera Verão, agora oficial, não é, Pedro? Agora oficialmente a gente já tá com toda a coleção aqui toda na loja. Linda! Tudo, tá bacana, né? Acho que nós vamos ter que dar uma olhada por cima, por porque cima. Tem muita coisa. Não, gente. Eu acho que as pessoas vão ter que vir. Gente, vamos. Olhem aqui, ó. A mulher do Scarpã se rendeu a uma mule de tão maravilhosa. É verdade. Não, é verdade. Olha que eu me rendeu uma mule, Pedro. É difícil, né? É difícil. Vamos mostrando ligeirinho, Pedro, os chinelos chegaram, lindos. Na verdade, tudo é novo, tá, gente? Mas olha só que bacana os chinelinhos, bem verão. Ó. Chegou a bolsa Todd nova, olha várias tonalidades de pirarucu. Ela tá muito legal, tá muito legal. Os nossos mocassins que viram mule. Que viram mule. A gente vai dar uma passada rapidinha, porque pra vocês verem. Vocês vão ter que vir com calma depois. É. Pedro,
Isso aqui é uma joia. Não, é uma joia e a cor um escândalo. Tá legal, né? Eu pra mim foi minha cor preferida até agora. Não, assim. Eu achei ele, eu tô babando. Inclusive, nele. Eu fiz o conjunto dele, essa bolsa aqui. Ai, que lindo! Alexander verde água, só que eu fiz a alça da mesma cor. Não, do sapato. Achou. Pra não, poder. Essa Alexander verde água. Ficou legal, né? Vá? Essa daqui também, essa bolsa saco que vira mochila grandona, olha que linda, gente. Não, ela tá bárbara. Super colorida. E ela é bem molengona, não é, Pedro? Não, e olha, e ela é mochila, gente. É. Sim. Só, dá pra pôr ela aqui. Olha que show. Não, ela fica muito legal. Ela não, daí o que vocês me dizem disso aqui? Isso aqui a gente tem vontade de sair gritando bem com a fora. Tu sabe que esse piton... Tão lindo. Esse piton, ele parece que ele é listrado, verde e branco, mas... Pode ver que ele é todo irregular, porque ele não é... São vários quadrados no piton. Sério? E quando tu vê a pele inteira, eu tô louco pra fazer uma bolsa não, ele dele. Ele tá incrível. Porque incrível. Ele é super assimétrico. Tem os chinelinhos de chamois também. Que, é. Que não que tem é. Só a gente agora... tem que mostrar tudo voando. Pedro. Ah, essa daqui foi minha preferida. Ah, essa na é maravilhosa. Então, na boa, essa foi a minha eleita. Ela é laranja fluorescente por dentro, a alça é azul. Tá, e ela... Essa aqui tu não tinha, né, Pedro? Esse modelo tu já tinha? É aquele modelo... Tinha o modelo como, da mini bag. Faz diferença, assim, mudando... Só que eu botei uma tampa também, né? Olha aqui. Ah, essa é linda. Pra aquelas, assim, ó, que querem comprar uma mulher que combina com tudo. Olha a mochila. Mochila. Combina com tudo. Pedro, queremos ver. A Luísa também já chegou em várias cores novas. Não. E veio a pochete também. Olha que cor legal, olha gente. Olha aqui, gente. Se não é pra morrer com essa pochete. É linda. Tá linda. Eu adoro. E pra finalizar, Pedro, claro que a gente não mostrou tudo, porque chegou, tá toda a loja, tá com a coleção nova. Vou ter que finalizar com essa joia aqui, que isso aqui é uma joia. Inclusive, na terça-feira agora, dia 2, tá? Eu espero todos vamos mudar, vocês. Né? Vamos mudar. Eu espero todos vocês que vai ser o lançamento da minha coleção nova. Vai ser feito um brunch aqui na loja a partir das 11 da manhã. Aí dei um pulo aqui a partir que das 11 horas. Que eu vou ficar daí já vem, feliz. Já conhece o Pedro, faz uma selfie com ele. E vem ver todas as novidades, ó, maravilhosas. Do Pedro Taigo pra Primavera Verão, aqui no Beco da Barão, quase esquina com a Hilário Ribeiro. E no fundo tem a escadinha, a gente sobe a escadinha e o showroom aqui com todas as novidades.